pelo menos um salário mínimo. Senhor presidente, eu venho a essa tribuna em nome da bancada do Partido dos Trabalhadores. Peço que Vossa Excelência me conceda também o tempo de liderança para fazer um grave comunicado ao país. Nós fomos tomados de surpresa, senhor presidente, agora há pouco tempo, uma informação de que a juíza da Vara de Execuções Penais de Curitiba determinou a transferência do ex-presidente Lula, que encontra-se detido de maneira provisória na Superintendência da Polícia Federal em Curitiba, para o sistema prisional do Estado de São Paulo. Esta solicitação, senhor presidente, ocorreu de parte da Polícia Federal há mais de um ano. Há mais de um ano. Não há nenhum fato novo. Pelo contrário, todos os fatos novos são em favor do presidente Lula. O presidente Lula já tem direito à progressão da pena, está aguardando o julgamento dos embargos do STJ, que não acontece. Nós temos o habeas corpus, que deverá ser julgado no Supremo Tribunal Federal, possivelmente no dia 14. E sem nenhuma necessidade, a juíza determina esta transferência, mais uma vez, senhor presidente, de uma forma de criar um espetáculo. A defesa fica sabendo pela mídia. O presidente Lula fica sabendo pela mídia. Os helicópteros da Rede Globo já estavam no local. Para que tudo isso, senhor presidente? Para que tudo isso, senhor presidente? A juíza alega que o presidente Lula não deve mais receber o tratamento de ex-chefe de Estado ou chefe supremo das Forças Armadas, porque ele já tem uma pena definitiva. Isso é mentira, senhor presidente. A pena é provisória. Sequer foi concluído o julgamento no STJ. Cabem ainda recursos para outras instâncias e, portanto, é um ex-chefe de Estado, comandante supremo das Forças Armadas, cumprindo uma pena provisória, senhor presidente. Num processo totalmente litigioso, onde a sociedade brasileira assiste de maneira perplexa todos os dias a revelação de informações que mostram que Lula não teve direito a um julgamento justo, que mostram que Sérgio Moro agiu em conluio com os procuradores de maneira criminosa para a condução deste processo. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, será que tudo isso é uma forma de se antecipar como uma vacina às novas revelações que estão por vir? Será que isso é uma ação organizada e perversa do doutor Sérgio Moro, que é o chefe da Polícia Federal, do Ministério Público Federal, se antecipando a gravidade das novas revelações que podem trazer ao povo brasileiro mais fatos, ainda mais assustadores, sobre os crimes cometidos neste inquérito e nesta investigação? Senhoras e senhores, nós queremos aqui chamar a atenção de todos e de todas. Não se trata somente da defesa do direito de um cidadão, de um ex-presidente da República, mas do Estado Democrático de Direito. Esse processo de fragilização do sistema judicial do nosso país leva o país para um caos de insegurança jurídica entre todos nós, senhor presidente. A imprensa divulga que o presidente Lula estaria sendo levado para Tremembé, para um presídio comum. E eu pergunto a Vossas Excelências, é a polícia do Dória que vai garantir a integridade física e a vida do presidente Lula?
Carlos Sampaio. Até que ponto nós podemos confiar neste cenário absurdo que nós estamos vivendo no país? Que o presidente Lula não estará correndo riscos com essa transferência intempestiva, sem nenhuma necessidade provocada por essa decisão da juíza? Senhor presidente, o Partido dos Trabalhadores, a nossa bancada, não está aqui pedindo que alguém seja absolvido sem julgamento. Nós queremos que o presidente Lula tenha julgamento justo, senhor presidente. Tenha direito a um julgamento justo como qualquer cidadão, como qualquer cidadã. E nós sabemos que o Lula não teve um julgamento justo. Nós sabemos hoje que foi um julgamento de faz de conta. Nós sabemos que Sérgio Moro não agiu como juiz. Nós sabemos que os procuradores não agiram como procuradores. Já há uma repercussão internacional dessa decisão. A defesa do presidente Lula vai ao Supremo Tribunal Federal solicitando um habeas corpus para que esse ato criminoso imediatamente seja suspenso. A bancada do Partido dos Trabalhadores, senhor presidente, vai reunir agora, vai sair do plenário, vai estudar as medidas que vai adotar. Nós não vamos aceitar que isso seja feito dessa maneira, senhor presidente. O parlamento brasileiro não pode assistir de maneira silenciosa esse ataque ao Estado Democrático de Direito. E se for necessário, a nossa bancada irá para o Supremo Tribunal Federal hoje à tarde. Nós vamos exigir ser recebidos pelos ministros do Supremo Tribunal Federal. Dizer que basta dessa escalada autoritária. Basta de ver a Constituição sendo rasgada diariamente. É preciso que o poder legislativo, que a sociedade brasileira se levante contra esse avanço do autoritarismo, da perseguição. Senhor presidente, agradeço a Vossa Excelência pela oportunidade e pelo espaço. Fica aqui o nosso registro, o nosso protesto, a nossa solidariedade ao presidente Lula. E vamos agora reunir a nossa bancada para juntos decidirmos as medidas que vamos adotar. Lula livre, senhor presidente! Lula livre! Lula livre, senhor presidente! Lula livre. Deputado Paulo Pimenta. Deputado Paulo Magalhães, mas antes dizia o deputado Paulo Pimenta que, de fato, não é uma decisão simples e é uma decisão extemporânea. Então, aquilo que a presidência da Câmara puder acompanhar junto com a bancada do PT, nós estamos à disposição. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente. O direito do ex-presidente seja garantido. Obrigado, senhor presidente. Deputado Paulo